Bom dia, tudo bem? Vamos continuar a nossa quarta-feira, agora com um pouquinho da aula de artes. A nossa aula de artes vai hoje parecer mais uma aula de música, porque ela vai falar muito sobre a música africana. Lembra da semana passada que a gente viu a música do Olodumaré do Maré? Então, hoje a gente vai continuar falando de música. E para começar, vocês vão precisar fazer uma pesquisa. Olhem só comigo na página 7 do livro de artes de vocês. Nós temos três textos. Observem cada um deles. Que língua que eles estão? O que eles estão falando? Vocês vão prestar atenção e vocês vão pesquisar. Vocês vão abrir o computador, o tablet, o celular de vocês lá no Google e vão colocar lá Google Tradutor. E vão escrever esses textinhos e vão traduzir esses textinhos para ver o que eles dizem. Mas em qual língua será que ele está? Vocês já sabem, já tem uma dica. Observem bem do que nós estamos falando e façam a tradução desses três textos. Aqui diz para vocês usarem a ajuda do colega, da prof, mas a gente sabe que agora a gente não pode estar junto para fazer isso. Vocês vão ter a ajuda da tecnologia com vocês. Pode pedir ajuda para os familiares que estão em casa também, não tem problema. Para fazer essa pesquisa, vocês vão dar um pause aí na tela, façam a pesquisa. Depois que terminar, vocês voltem para o vídeo e escutem com atenção essa música aqui. Quando ouviram essa música? O que você percebeu nessa gravação? Desenhe, registre da maneira que você quiser aqui na página 7 o que você sentiu ao ouvir essa música. Você vai virar a página lá na página 8 e ali ele diz na questão 3, ele pergunta se você já... Alguém aí já cantou? Eu nunca tinha cantado. Então vocês vão agora observar, voltem lá na música que a prof falou, podem jogar também no Google se quiser, para ver a pronúncia dessas palavras aqui. Antes da gente de vocês tentarem cantar junto, vocês vão escrever aqui, tá? As palavras como a gente se lê, como a gente lê essas palavras. Vocês vão escrever do jeito de vocês, como que vocês leem cada uma dessas palavras. Quando vocês já terminaram de escrever, aí vocês coloquem de novo a música e cantem essa música. É muito legal!
Vocês sabiam que a maioria dos instrumentos vieram lá da cultura africana? Olhem só na página 9 a quantidade de instrumentos que nós temos aqui. Vamos ouvir o som deles? Olha só, esse aqui é o berimbau, muito utilizado na capoeira. Olha que legal! Nós temos também o agogô. Já ouviram falar dele? Eu não conhecia. Olhem o som que ele faz. Só o xilofone. Aqui, quem já tocou o xilofone? Temos o pandeiro. Olha o som do pandeiro aí. O calimba. Temos a cuíca. Temos o tamborim. Temos o atabaque. Olha só a alfaia, muito tocada no carnaval. Olha só o som dela. Temos também aqui o xequerê. Olha o barulho que ele faz. Todos esses instrumentos, eles vieram da cultura africana. E vocês, já conheciam todos eles? Eu não, eu conheci vários agora estudando com vocês. Então não se esqueçam que para nossa aula de hoje, vocês têm que fazer a nossa pesquisa, que provavelmente vocês já fizeram, se já chegaram até o final do vídeo, acredito que a pesquisa já foi feita. E nós temos também que cantar um pouquinho na língua africana. Um beijo para vocês e boa cantoria!